aí galera, beleza? Tô chegando atrasado fazendo um unboxing do Moto G 5 Plus. Pois é, um mês aproximadamente depois que o dispositivo foi lançado, só agora que eu tive acesso ao dispositivo para fazer unboxing aqui para vocês e dar as minhas primeiras impressões com relação ao dispositivo. Eu não vou fazer muito mistério aqui, dizer o que é que vem na caixa, porque vocês provavelmente já conhecem. Mas eu vou aqui dar essa moral, nem ver lacrado, tá vendo? Nem ver lacrado, a Motorola mandou pra mim de qualquer jeito. Aqui está o dispositivo, não vou fazer mistério. Na caixa, o que é que vem? Vem um monte de besteira. Fonezinho fuleiragem para um aparelho que custa R$1.500. Poderia, já tá na hora da Lenovo melhorar essa qualidade dos fones, né? Ficar mandando esses fones ridículos, com péssima qualidade, e que ainda é aqueles que fica doendo o ouvido, mano, que fica apertando tanto o ouvido, chega dói, mano, é aqueles grossão, você já deve conhecer, não vou mostrar não. E aquele carregador turbo, né, pelo menos isso, aí sim, parceiro, esse aqui é bem rápido mesmo. Olha, é o cabo V separado dessa vez, não é o cabo junto com o adaptador, então o cabo USB, micro USB, não é Type-C, a chavinha para remover o slot sim, ó, primeira vez na vida que a linha Moto G precisa de uma chavinha para remover o slot SIM. Um adaptadorzinho aqui que você provavelmente pode utilizar para TV digital, que ele vem com TV digital. A versão tradicional não vem com TV digital, só a versão G5 Plus. Bem bacana. Olha, a câmera é saltada, diferente da versão tradicional, que não vem com a câmera saltada. Olha só, não vem com a câmera saltada a versão tradicional já. A versão Plus, porque tem um sensor mais aprimorado para fotografia, gravação de vídeo e tudo mais. Aí tem um sensorzinho um pouquinho mais saltado para fora. Vamos ver no teste, né? Se ele realmente é bom, como dizem. Até porque muitos estão fazendo comparação desse dispositivo com o Galaxy S7. Olha, um dispositivo que foi lançado por R$4.000. Então vou tirar aqui o película dele, vou fazer as primeiras configurações. Já já eu volto para falar um pouco mais sobre ele. Ah não, peraí, não sai agora não, porque aqui ó, tá falando que a câmera dele principal é de 12 megapixels, esse adesivozinho aqui que vem na frente, a bateria de 3.000 mAh, nada diferente da versão anterior, sensor de impressões digitais, mais elegante agora, né, um botãozinho mais arredondado, ficou melhor que aquele quadrado da versão anterior, um processador Snapdragon 625 de 2 GHz, 32 GB de memória interna. A quantidade de memória RAM nem vem destacada aqui, ó. Ó, que safadeza. A memória RAM eles não destaca, né? Que é só 2 GB de memória RAM. Quando que na versão que é lançada lá fora, vem com 3, 4 GB de memória RAM. De novo, safada. 2.5 é o tamanho da tela, Full HD. E vem com TV digital, como já falei. E é HD essa TV, hein? Vamos testar já já. Bom, estou de volta e vou contar agora pra vocês as minhas primeiras impressões com relação ao Moto G 5 Plus, pessoal. Bom, eu que testei, experimentei, fiquei quase 2 meses utilizando a versão anterior, vou fazer algumas comparações básicas aqui com relação a essa nova versão aqui lançada neste ano, em 2017. E percebi logo que o sensor de impressões digitais agora está mais arredondado, mais elegante se comparado à versão anterior, que era quadrado. Eu até havia criticado o formato. Outra coisa interessante, eu percebi que a traseira dele não é tão feia assim. E volto a falar, a traseira não é tão linda, mas também não é tão bonita assim. Desta vez o dispositivo não tem a capa traseira removível, quer dizer, não, essa versão aqui não tem, tem? Não, mano. É, não tem, só a versão tradicional que tem. Pera aí, fiquei confuso agora, mano. Pois é, tô quase certo aqui que no G5 Plus a traseira não é removível como na versão tradicional, que tem aqui uma paradinha aqui pra você colocar o dedo e puxar. Já no G5 Plus não tem isso, então percebi aqui que a capa não é removível. É, radicalizou dessa vez. Outra coisa interessante, a frente dele é bem elegante, a traseira dele não é tão impressionante, eu achei que quando eu tivesse o dispositivo em mãos eu ia mudar a minha concepção, porque da primeira vez que eu vi o dispositivo em fotos, eu critiquei muito esse design, e por ele ter esse sensor de câmera aí bem grande, que parece uma tampa de bueira, enfim. Outra coisa que a gente nunca viu em um Moto G, porque como eu disse, a tampa traseira dele não é removível, então ele tem um slot sim aqui na parte superior, diferente da versão tradicional que não tem esse slot, né, porque a tampa é removível. Aí quando você acessa o menu, eu percebi aqui uma coisa lá que eu gostei de cara. O menu não tem aquele fundo branco, que eu achava ridículo o fundo branco dos Moto G's, dessa versão mais pura do Android. Aí quando eu pegava um smartphone desse tipo, a primeira coisa que eu fazia é instalar a nova loja só para remover o fundo branco, e agora não vem. É, e agora também você não precisa clicar, não tem um menu clicável aqui para você acessar o menu, só basta deslizar de baixo para cima.
e aí acesso o menu com os aplicativos instalados. Eu achei isso bacana. Outra coisa que eu já sei sobre esse Moto G é que você pode ocultar completamente esses botões virtuais aqui que ficam na tela, que ocupam um pouquinho espaço até da tela. E você pode passar a utilizar o sensor de impressões digitais para navegar entre esses botões. Como, por exemplo, deslizando para o lado, você vai acessar a tecla de voltar. Para o outro lado, você acessa a tecla de multitarefa. No meio, funcionando também como botão home. O legal é que, por ele ter esse sensor de câmera aqui um pouquinho saltado para fora, compensa por causa dos sensores da câmera, que é bem eficiente. Eu já vi alguns testes e parece que a câmera realmente... boa, muito boa, por assim dizer, gravar vídeos em 4K e tudo mais. Eu vou fazer aquele teste que você já conhece aqui no quadro, aquele teste que eu saio pedalando aí, fazendo trilha de bike, para testar essa habilidade de imagem do dispositivo. E vocês verão esse vídeo aqui muito em breve no canal. Outras coisas que eu posso falar sobre o dispositivo agora, é que se a gente comparar a versão anterior que foi lançada em 2016, o processador dele agora teve uma melhoria, né? É o 625 da Snapdragon, que é um processador bem eficiente. Esse processador também oferece uma ótima economia de bateria. Só que ele tem apenas 2 GB em memória RAM, eu espero que isso não seja um problema. E só para alertar vocês aqui, eu já vi alguns relatos de alguns dispositivos, os primeiros lotes estão vindo com um problema no microfone. Então quando você for comprar o dispositivo na loja, já faça logo o teste de gravação de vídeo antes de sair da loja, para ver se o áudio vai sair em uma boa qualidade, porque muita gente está reclamando de ruídos no microfone. Então já quero alertar para vocês aqui, porque eu já até publiquei, eu fui o primeiro site a publicar notícia relacionada a problemas com esse aparelho. Então fiquem atentos, porque os primeiros lotes de fabricação de smartphones é retado para dar problemas. Então fiquem alerta. Bom pessoal, eu acho que essas são as minhas primeiras impressões. Muito em breve a gente vai ter uma análise aqui bem completa, mas não vai ser aquela análise que você já está acostumado a ver aí no YouTube. Vai ser aquela análise fazendo comentários caseiros, nada de coisa superficial, entrando em detalhes técnicos, coisas que vocês provavelmente já conhecem sobre o dispositivo. Então vou dar aqueles comentários contando a minha experiência de uso com o dispositivo, uma coisa mais caseira, né? Eu acho que vocês se identificam mais com isso. Mas enquanto a análise não chega, você já vai apertando um botão de like aí, aperta até quantas vezes quiser aí, mano, vai dando like até umas horas. E é isso, quem gostou do vídeo dá um like, favorita, até a próxima.